Estamos aqui com mais uma edição da Papá Depoimentos, né? Dessa vez com o Sr. Walter Dehring. Ele trabalha há muitos anos na área de paisagismo, tanto na parte de projeto quanto na parte de execução. E ele teve contato com praticamente toda a geração, muitas gerações de paisagistas paulistas, e justamente é por isso que ele está aqui, para me falar um pouco do trabalho dele e um pouco desse contato, contar um pouco dessa história do paisagismo que ele retém com ele. Então, a gente vai começar. Obrigado por você estar aqui, é Pois um não, prazer. eu que agradeço. E a gente tem uma série, quer saber uma opção de coisas de você, tá Pois bom? não. Bom, a pergunta clássica: qual a sua formação? E o senhor sempre tratou com a execução e projeto de jardins. Fala um pouco pra gente. Como é que começou tudo? A formação minha é, na verdade, curiosamente, não tem nada a ver com o que eu estou fazendo. Eu acabei estudando administração, depois do segundo. Passei, mas eu estudei administração, me formei em contabilidade. Mas nunca exerci. Aliás, não fui buscar nem o diploma. As coisas na época se complicaram, questões familiares Que ano foi esse? e isso aí. Deixa eu ver. Recolocar as datas no lugar. Nós fomos para. Isso deve ter sido em 50, na década de 50, 50 e pouco, Por por década ali. tá bom, tá Por ótimo. ali. Eu não consigo, eu teria que seguir um outro Não, raciocínio não, se preocupe, tranquilo. cronológico, que é a evolução desde o período que eu comecei a me conhecer como gente, que eu nasci em 1935, em Tremembé, aqui na cidade de São Paulo. Lá, naquela ocasião, papai tinha já uma chácara de plantas, orquídeas, algumas coisas e tal. E, obviamente, eu nasci no meio daquela situação de plantas, daquele Ele produzia ambiente é. para venda. Na verdade, é assim, a história começa bem mais atrás. Eu queria só recuar rapidamente nessa questão para ilustrar um dado que hoje seria até meio interessante. O fato é o seguinte: meu pai, ele foi aprendiz e tudo mais, e estudou em dois jardins botânicos na Alemanha. Primeiro ele estava em Dahlem, que é o de Berlim, que Dahlem é um bairro de Berlim onde ele nasceu. Aí ele foi trabalhar de aprendiz e tal, começou a gostar das coisas, foi crescendo. Mais tarde ele passou para o Jardim Botânico de Munique. E lá ele começou a trabalhar muito com orquídeas, que estavam começando a ser muito procuradas e interessantes para a pesquisa até, na Europa, de modo geral. Então vinham plantas da Ásia, da Indonésia, aqueles lados lá, que é uma região muito rica em orquídeas, extremamente rica, e vinham também da América do Sul. Aí, assim, dessa maneira, ele fez contatos, começou a sonhar com os trópicos, e por isso que eu acabei parando aqui. E, na verdade, ele então se casou em 1923, ele veio para o Brasil trazendo algumas plantas que talvez sejam as precursoras de algumas que temos aqui hoje. Ele trouxe algumas plantas de Phalaenopsis, essa orquídea que agora está tão na moda, tão divulgada, aliás, não só aqui, ela é vencedora pelo mundo afora, por causa de características de excepcional durabilidade, rapidez de crescimento. Enfim, ele veio, trouxe e ficou sempre trabalhando com orquídeas, essas coisas e tal, de chácara em chácara, e de repente nós estávamos em 1935 e eu nasci então numa dessas chácaras. O meu irmão tinha nascido 6 anos antes. Meu pai sempre trabalhou quase só com orquídeas, mas para ganhar dinheiro e sair um pouco melhor, porque a orquídea não era um mercado na época, ninguém quase conhecia nada disso. Elas eram coletadas aqui no Brasil, e isso aí ele trabalhou um pouco e conheceu, conseguiu sobreviver com isso. Elas eram coletadas aqui das nossas matas, mandadas para a Europa, depois para os Estados Unidos. Ele participou de trabalhos desse tipo e trabalhou com exportadores, mas o mercado interno não existia ainda para a orquídea. Bom, então ele começou a trabalhar com outras coisas, cactos, que
orquídea. Ele teve uma época, era um cactus. Eu me lembro, eu era garoto, nós íamos, tinha uma feira no Largo do Arroche. Então ele vendia os cactos. Os cactos ele punha nos potezinhos pintados de cores, muito coloridos, bonitinhos, assim, vendia cactos, pequenos cactos, assim, que ele fazia viagem ao sul do Brasil, essas plantas, muitas delas vinham do Rio Grande do Sul. Bom, ele foi trabalhando com bromélias, outras coisas assim, e eu, a partir desse determinado momento, eu entrei nisso também, porque isso era nosso mundo eram orquídeas, plantas e tal. E comecei a andar junto com meu pai, ajudando ele nos serviços, enquanto meu irmão, que era mais velho, ele já estava mais sempre na escola, e eu era o garoto que ficava em casa ajudando o pai. Bom, resumindo, aí começa, de uma certa maneira, a minha relação com plantas e o meu convívio com plantas. Mais adiante, então, teve um problema, isso foi na Segunda Guerra Mundial, a minha mãe, ela teve um problema, doença mental, diria eu, hoje em dia, mas foi uma tremenda crise, uma depressão, foi a derrota da Alemanha na Segunda Guerra Mundial. E ela muito dedicada, era muito patriota, aquilo foi terrível. Enfim, o meu pai tinha ido do Tremembé até a Rua Augusta para fazer uma loja, montar um negócio para vender essas orquídeas dele. Mas aí, com essa questão toda, não se conseguia sobreviver, o negócio não foi bem para frente. Aí ele teve que abandonar tudo e foi para uma chácara. Aí sim começa o meu contato real com isso. E eu tinha mais ou menos uns 10 anos, 1945, eu era de 35, de 45. Nós saímos da Rua Augusta e fomos levamos todas as coisas e fomos para o sítio de um paisagista, precursor nessa época. Isso foi em 45, por aí. Germano Zimmer. Germano Zimmer tinha uma chácara muito grande, eram 10 alqueires, ali na Raposo Tavares de hoje, que na época era a estrada velha de Cotia, de Cotia, né? Nem luz elétrica tinha na época ainda. Imagina, lá agora é o centro empresarial do Unibanco. Então, ali ele levou as orquídeas dele e tal, mas tinha que ganhar um salário e trabalhar lá na chácara, então ele virou administrador do empreendimento de produção de árvores e plantas do Germano Zimmer. Ele foi muito famoso nos anos 30, 20, é, né? O Germano Zimmer era um dos grandes, era o maior, né, durante esse tempo. Igual a ele, só Dirberg, lá em Limeira, né? Bom, o fato é que até é interessante, o Germano Zimmer editou um livro chamado Jardins de Hoje. Eu guardei isso um tempão, não sei mais onde está isso, mas quero ver se ainda acho uma cópia disso. Mas Germano Zimmer tinha também, ele não era só produtor, ele também tinha uma equipe de projetistas e tinha execução de jardins, ele fazia tudo, de produção à execução de jardins. E eu, enquanto meu pai administrava a chácara, eu então ia ao escritório, que era na Rua Consolação, depois mudou para a Rua José Eusébio, logo do lado, e lá eu fazia serviço de office boy, mas o principal era que eu era o datilógrafo, porque eu conhecia bem plantas já. Eu fazia a mesma coisa que meu pai, eu guardava bem nomes de plantas, era muito fácil. Então, era mais interessante que eu ficasse batendo orçamentos para fazer os nomes certos das plantas, né? E assim eu ampliei meu conhecimento e praticamente terminei lá conhecendo tudo que se sabia até aquela época sobre plantas e jardinagem, tudo que envolvia orçamentos, né? Trabalho, os empreiteiros dele lá, o pessoal da mão de obra. Bom, isso foi praticamente meu primeiro grande contato, o primário meu na área de paisagismo, lá com a firma Germano Zimmer. Mas papai não quis ficar lá também, depois de uns 10 anos nós mudamos de lá
E ele resolveu mudar para Praia Grande, novamente, porque em Cotia os invernos eram bastante frios. Várias vezes tivemos geadas fortes. Numa delas, ele perdeu muitas plantas de orquídeas, apesar de se acender fogueiras debaixo das mesas das plantas e tudo mais. Daí, então, mudamos para Praia Grande, montamos uma pequena chácara lá e tal. E, novamente, a necessidade de sobrevivência, de ganhar um dinheiro, eu fui trabalhar num banco. Eu trabalhava em Santos, mas todo o tempo que sobrava era dedicado à chácara. E, nessa época, o nosso negócio, na verdade, estava em São Paulo. Então, eu tinha que levar a mercadoria de lá para São Paulo. Não tínhamos carro, não tínhamos nada, então eu levava sacolas de feira com orquídeas em botão, que eu trazia ia de ônibus, de São Vicente para São Paulo, pegava o ônibus, e eu levava essas plantas para uma outra pessoa que está meio ligada ao nosso convívio de hoje. Ele, na verdade, era Hans Meyer Pflug, um alemão, que era pai do Peter Meyer Pflug, que foi o fundador do Orquidário Morumbi, que é um nome já meio conhecido, pelo menos na área, e também participou em muitas coisas ligadas um pouco ao paisagismo, ainda mais o paisagismo de hoje, que usa bastante orquídea. Né? Verdade que usa muito orquídeas terrestres, então tem a arundina, bambusifólia, que é um sucesso extraordinário. E assim tem várias coisas que são muito usadas hoje também no paisagismo, na jardinagem mesmo. Mas trabalhando, lá pelas tantas consegui comprar um carrinho, tirei o banco fora e enchia com plantas e voltava sempre para São Paulo. E assim foi, eu comecei a distribuir plantas, não só orquídeas, mas também fazia pequenos arranjos, uns vasos. Cerâmica simples, parecia umas cumbucas de feijoada, assim. Lá a gente raspava raízes que existiam muito na região de Praia Grande, quando se abriam as ruas, as raízes das plantas eram as raízes interessantes, já dava para se raspar. Aliás, vende-se, não se asa isso hoje em dia ainda. E a gente montava arranjos com filodendro, pequena monstera, algumas coisinhas, usava os musgos que tinham muito lá em Praia Grande no chão, no mato rasteiro. E isso começou a pegar, a gente trazia para as lojas aqui de São Paulo. E lá para as tantas eu abri uma minha própria loja. Aí já era um tempo que... Abri uma loja, na verdade, com muita coragem, porque aluguei uma loja na Avenida Paulista, que era o lugar chique da época. Onde era o Paulista? Mas era um lugar não bem bom, assim, de ponto de vista de clientes, era quase na esquina da Pamplona. Havia um posto de gasolina lá e do lado um prédio que está lá, e nós abrimos a loja. Mas o interessante foi que a loja não durou muito tempo, mas de lá eu recebi duas visitas, duas pessoas que entraram lá que me mudaram minha vida de uma certa maneira. Porque entrou um dia um senhor que estava procurando um jardineiro que pudesse ir lá num apartamento que ele comprou um prédio ele tinha comprado num prédio da Praça Oswaldo Cruz, um prédio grande, Queen Elizabeth. Eu acho que foi o primeiro grande que se construiu lá. Nem sei quantos andares tem, mas eram uns 13, 14 andares, ou 20, não sei bem. Não lembro, não consigo lembrar. Mas a questão é que ele tinha um apartamento, todos os apartamentos eram de um por andar, e toda a frente, virada para a Praça Oswaldo Cruz, ela é uma jardineira longa, tinha uns 10 metros de frente. E ele estava lá num andar lá em cima, e nós fomos ver, então... Bom, eu disse, o senhor precisa de um jardineiro, está aqui. Sou eu mesmo, porque eu estava precisando de serviço de qualquer maneira, né? Precisava ganhar dinheiro, então eu me faria qualquer coisa. E ele estava precisando de alguém, fomos lá. Bolamos umas plantas, um arranjo e vários arbustos e umas plantinhas rasteiras para se debruçarem, para florescer e tal. Ficou muito bacana, ficou muito bom mesmo.
E o tanto foi que foi um sucesso. E o restante dos moradores pediu quase todos os andares, nós acabamos plantando. Eu tinha na época um ajudante, que na minha floricultura tinha um ajudante que era um florista. Um rapaz pernambucano, muito corajoso, porque ele que tinha que sair lá fora para plantar as coisas, enquanto eu segurava ele amarrado numa corda, né? É, que a gente realmente não conseguia alcançar todos os cantos. Abrindo a janela, não alcançávamos os cantos para plantar a janela. Outro cidadão que apareceu lá, bom, isso ensejou outros negócios, porque além de fazer esse trabalho de jardinagem ali, a gente foi convidado a ver outros prédios, e esse mesmo senhor me apresentou mais outros casos, ele, clientes e amigos. Outro caso que aconteceu foi uma venda de um vaso da minha loja, que era para entregar numa exposição no Ibirapuera. E era a primeira finite de Alcântara Machado. Então eu levei esse vaso, quando cheguei lá, várias pessoas vieram correndo, perguntando se não tinha mais vaso, e eram tudo montadores de estandes, né? Então a gente foi lá, carregou tudo que tinha na loja, e daí para frente... estabeleceu seu contato com a própria Alcântara Machado, que orientava todos os serviços da administração interna das feiras, e entramos e ficamos 10 anos trabalhando nas feiras do Ibirapuera, mais ou menos 10 anos, todas as feiras, Finito, depois a UD, todas elas. E só parei com isso quando eles mudaram aqui para o Anhembi. Mas... a questão é que isso ensejou muitos contatos com expositores, e a gente começou a trabalhar com pedidos de fazer os jardins das residências, das fábricas, assim. E aí onde eu trabalhei com uma firma individual, montei uma firma individual, fechei a loja, acabou tudo. E nessa época, então, eu trabalhava com parentes da minha senhora, eu já tinha conhecido a Rosa, a minha esposa, que, aliás... eram também, ela era filha de os pais da minha esposa, também trabalharam no Germano Zimmer. Aliás, eu conheci ela pequena lá, na primeira visita, que nós, no começo nós nos conhecemos, desde crianças lá, né? Eles também trabalhavam no Germano Zimmer. Mas voltando, continuando para frente, a partir daí a gente montou uma firma. Registrei um nome e estava fazendo meus próprios projetos. Eu desenhava, eu gosto de desenhar, e desenhava os projetos e fazendo os serviços em quantidade cada vez maior. Jardim de residência, o que é isso? Isso eram geralmente residências, quase sempre residências. E a influência de projeto nessa ocasião vinha do escritório do Germano Zimmer? Olha, aí que está. Eu aprendi alguma coisa no escritório dele, sim. Mas os desenhos eram dois até os desenhistas. Um era um russo, é o Vitor Zagdais, e o outro é um alemão. Ele ainda anda por aí. É o Martin Kolder. Eles tinham um jeito de desenhar, que eu lembro bem, técnico, né? Marcar pontos, é aquilo como tem que ser, mais ou menos, né? Mas, e o Kolder, não, o Vitor, ele era também bom de desenho, na verdade foi aí que eu comecei a copiar ele. Então, ele sabia desenhar plantas muito bem, então ele fazia perspectivas, né? Mas para, a ideia para... do jardim, a composição do jardim que você fazia, como é que você que bolava? Ah, bolava? Sim, eu bolava porque a partir do que eu já tinha aprendido lá com eles, né? Então eu sabia que plantas devia usar, como colocar. E depois comecei vendo coisas minhas, que eu achava melhor isso, melhor aquilo. Então a gente foi fazendo esse trabalho até de projetos, de desenhos. Chegou a ver muitas coisas do Zimbra? Chegou a visitar muitas obras do Zimbra quando você trabalhou? Olha, aí que está. Eu praticamente não ia ver obras dele. Eu não tinha tempo, porque eu só trabalhava no escritório, na chácara e na escola. À noite ia à escola. Eu estava estudando à noite, no curso noturno. Então, obras dele, executadas por ele, eu lembro vagamente alguma coisa que foi aqui
Ele tinha várias obras de residências grandes aqui na região do... Aqui, ó, mais ou menos perto da na Santa Casa, aqui para cima. Genópolis. Genópolis, é, por ali. Ali tinha, porque inclusive hoje em dia a gente ainda encontra uma árvore que só ele, na época, tinha, e que era reproduzida por alporquia, lá em Cotia. É uma árvore chamada Aglaia. Uhum. Aglaia é uma marca registrada dele. Ele também tinha, usava bastante um ficus, que depois sumiu completamente, aquele ficus grande, o Roxburgh. Uma coisa que me lembro que havia na chácara, que tinha um enorme valor na época, eu não percebi isso, eu só percebi isso muitos anos mais tarde. Ele tem um belíssimo lote de nolina. Ah. Nolina, grandes, grandes nolinas, eram bonitas mesmo, né? Mas ele cultivava de tudo lá na chácara, agora tinha azaleias, eram... Mas era mais europeu? Mas eu não vi, assim, jardins mesmo que ele tinha feito na época, eu não saberia lembrar. Não mas saberia pela lembrar. Especificação, eu vi os muito, porque eu fazia os projetos, os orçamentos, mas não via o... Você não viu o que era, né? Não era. Eu via ele entrando e saindo o tempo todo, ele tinha, por exemplo, um carro... Ele tinha, por muitos anos depois, ele melhorou um pouco, ele tinha um Buick. Ele tinha um Buick com reboque. E ele carregava as plantas para cá, para lá, e depois, quando era coisa maior, ele tinha um caminhão. Eu me lembro também de um senhor português que morava na Colônia de Eugênio Leite, e ele era o caminhoneiro dele, era aquele que ele buscava terra, levava terra e esterco, essas coisas. Quando você começou, que tipo de solicitação pediam para você fazer de jardim? Não, tinha, as pessoas viam com algum modelo que elas pensavam, você dava uma liberdade para você? Não, era assim, isso é uma coisa que eu simplesmente perguntava como é que a pessoa, e ainda faço isso hoje, mas hoje eu não faço mais porque eu recebo os projetos já feitos, né? Uhum. Mas eu normalmente perguntava à pessoa o que ela pretendia plantar. Então, íamos lá olhar o terreno, a área, o jardim. Bom, eu quero isso, quero aquilo. Quer dizer, eu fazia primeiro um levantamento do que a pessoa gosta. O que ela gostaria de ter, o que ela imaginava. Se ela não tinha nenhuma ideia específica, queria que desse uma ideia, aí sim, eu ia com esse negócio para casa, fazer um croquisinho, montar uma ideia, imaginava que seria isso, é aquilo, levava, aí discutíamos em cima disso, e aí melhorando até chegar mais ou menos onde a pessoa queria chegar. Não havia livros, não havia nada, a gente tinha que falar com... Geralmente eu ia a reuniões na casa do cliente, se já sabia alguma coisa, eu já na outra reunião levava flores, galhos, coisa e tal, e alguma ilustração que houvesse. Na verdade, nada existia naquele tempo, nada mesmo. Não tinha revista, não tinha nada. Eu não me recordo de nada. Agora eram plantas mais assim, os livros, europeias. De fato. Filodendros, essas coisas nem se usavam ainda. Olha, muito pouca coisa. Essa é uma época completamente diferente. Era muito típico de um jardim semiclássico, aquele jardim meio europeu, realmente. Tinha esse negócio de buchinho, camélias, isso já tinha bastante. E era um forte mesmo, tinha bastante coisa desse tipo. Mas, eu sei, de plantas que se usavam muito para cerca, além da glaia, usava muito, era hibiscos. Também foi o tempo do ficus, né? O ficus foi muito plantado também. Tinha muito negócio de plantar ficus, né? Fazer cerca, cortar. Voltou, né? Está plantando de novo. É. Isso nós tínhamos lá bastante. Eu sei que não eram muitas as variedades disponíveis, mas elas eram uma influência europeia muito forte. O que mesmo, até porque... Antigo? Olha, eu... O que você lembra, né? Que vai na sessão? Eu não tenho, não, olha, coisa nativa, olha, fora alguma fruta que já se plantava, era jabuticaba, pitanga, fora isso, não tinha muita variedade, não. Não era, não mas me recordo. Você usava sacumbá, essas coisas, você usava alguma coisa?
alguma coisa de samambaia assim, mas sempre para vasos, pra né? Para vasos, só para vasos. É, vaso tinha muita coisa assim. É, basicamente era muita samambaia. É, não tinha muita variedade. Hoje é incrivelmente diferente, né? Porque você tem para todos os gostos, na verdade, né? Hoje em dia. Mas lá eu me lembro, basicamente eram tuias, tinha bastante tuia. Eu me lembro que tuia a gente até tínhamos uma quadra lá no alto. Interessante que na chácara do Germano tinha uma parte alta onde tinham as plantações, inclusive tinha essas tuias, cuningame, ele tinha bastante, algum pinheiro italiano, mas o que mais tinha era a tuiazinha mesmo, aquela amarela e as verdes, as tuias comuns que ainda hoje existem bastante. Palmeira não se usava? Palmeiras não se usava? Olha, só alguma coisa, e era, eu me lembro de ser um lote de ceafortes. Ceafortes tinha, que eram umas palmeiras que ele costumava plantar. Agora, quando você começou a trabalhar, já se usava palmeira? Não. Sim. E quando eu comecei a mexer, aí já tinha mais coisas, e usava bastante gerivá também, né? Mas a palmeira sempre mais negociada até por um bom tempo ainda sempre foi a ceafortes. A ceafortes estava sempre presente. Inclusive, ela se reproduz muito bem, e eu lembro de... Olha, eu acho até que foi um trabalho, não sei se foi do Germano Zima, ele fez algumas obras na Chácara Flora, e perto da Chácara Flora, lá no entorno, lá ele fez algumas coisas. E lembro que tinha lá bastante ceafortes, mas essa já era a planta que tinha nascido de semente ali, se reproduziu lá no próprio lugar, né? Bom, isso, lá esse período do Germano Zimmer serviu para dar um start, né? E foi ali que a gente começou mesmo depois a trabalhar, a atender a clientela, assim e tal. Mas eu estava percebendo uma dificuldade nisso, que a gente perdia muito tempo para conversar com o cliente, chegar a um acordo, fazer desenho aqui, desenho ali. Assim foi que a entrada do... conhecer realmente alguém profissional que já viesse com os projetos prontos, essas coisas, foi fantástico. Foi uma descoberta muito grande, e foi com o Roberto Cardoso. Ah, como é que foi? É, isso foi assim. Nós ainda estávamos, naquela ocasião, eu acho que isso foi em 45, 50, isso deve bater mais ou menos. De lá a gente saiu, foi para Praia Grande. Porque ele um dia apareceu em Praia Grande. Ele estava procurando pelo meu pai, acabou nos achando lá. É porque ele tinha ouvido falar que tínhamos umas orquídeas e coisas. Ele gostava muito da ideia, estava procurando sobrálias, que já existiam. Na verdade, o próprio Zimmer tinha algumas sobrálias lá. Mas ele estava procurando plantas para usar, orquídeas terrestres, para usar em jardim. E conheci, inclusive, papai, porque ele tinha ouvido falar dele, daquele negócio. E nisso nós estávamos lá conversando, e ele mostrou, abriu um desenho. Que pena, eu tentei para vir para esse depoimento. Eu tentei lembrar, mas não consegui lembrar que obra foi essa. Mas eu acho que é... Como é que é o nome de um arquiteto famoso, modernista, que tem construções, as suas construções... Ele, inclusive, é conhecido por um detalhe. As casas dele têm rampas. O Artigas. Exatamente, o Artigas. Ele mostrou, na ocasião, um croqui que ele tinha feito para uma casa de um projeto do Artigas, não sei nem se era... Não era para ele, era um cliente do Artigas, uma casa ali nas Perdizes. Não sei se era uma Germaine Bouchard ou por ali. Tinha uma casa. Eu sei que eu entrei lá, nós fomos ver, e
Depois a gente marcou um encontro e eu fui ver isso. E depois até plantamos, mas era uma pequena área, até a jardinada, era um detalhe só. Mas aí foi esse primeiro contato com o Roberto Cardoso. E um pouco mais tarde, já passado um pouco depois, um dia eu fui ao encontro dele, eu não me recordo, mas eu sei, o encontro mesmo foi numa obra, na Chácara Flora, onde ele iria começar um jardim de um arquiteto do Rio, outro nome que eu não consigo achar. Mas é uma coisa que eu ainda vou achar. É só procurar lá na administração da Chácara Flora como é que era o proprietário dessa casa. Mas esse arquiteto deu também condições fantásticas para um projeto. Era muito bonito tudo, o espaço lá deixou Cardoso à vontade mesmo. E lá eu vi então uns desenhos que ele tinha feito muito bonitos. Eu nunca tinha imaginado, porque lá na equipe lá do Germano Zimmer, eles eram bastante objetivos, práticos e pom, pom, pom e pronto. Era assim que tinha que ser. Mas o Cardoso tinha um traço de desenho dele, as curvas, os círculos, as curvas francesas, né, por assim dizer, eram de uma beleza, e a montagem das plantas. Então, realmente percebi que era algo diferente, era bem diferente. Né? E aí a gente trabalhou nessa obra, a execução foi nossa lá. A gente aprendeu a ver como ele agrupava IPs, ele gostava de fazer bosquinhos. Ele criava, o estilo dele era um estilo natural. Ele jogava plantas como se tivesse nascido lá, sabe, nascido ali. E, aliás, o Burle Marx também tem isso, de uma certa maneira, porque ele faz arranjos naturais. É difícil, se ele, conforme o espaço também, conforme a circunstância, claro, se há necessidade, em certos casos, de ser, vamos dizer, um trabalho, uma alameda, alguma coisa, exige uma simetria. Mas quando os arranjos são soltos, a mistura de plantas nativas e outras, às vezes... É uma novidade, né, usar plantas nativas. Então, exatamente. Isso realmente... Aí é onde o Cardoso também já usava algumas coisas desse tipo. E gramados também. Sempre gramados. Era muito gostoso, muito agradável. A composição dos contrastes, por exemplo... A bambusa, isso eu me lembro, lá eu conheci a bambusa pela primeira vez, lá nessa casa da Chácara Flora, perto de um muro em uma curva, um muro curva de tijolinho, e a bambusa, e perto dela, em um forte contraste, tinha aquela Strelitzia augusta. Aliás, Strelitzia augusta com bambu são coisas assim. Depois tem arranjos, tufos com curcúligos, né? Essas composições eram muito bonitas. Na época ainda se usava também muita era, né? Muita era e forração, ela sumiu bastante, né? Caiu muito o uso da era hoje em dia. Mas era uma composição muito bonita, tem o rododendron também, alguns rododendrons, enfim. E IPs, que sempre foi a paixão dele, pelo jeito. IP amarelo, principalmente. Então, ele fazia arranjos bonitos. Pareciam que tinham nascido ali por acaso, né? Com espaçamentos totalmente doidos, irregulares, agrupados, densos, soltos. Ele é gostoso, né? Ele é natural. Você tirava foto dessas coisas? Não, na época não estava fazendo. Só em anos bem mais recentes, assim, para cá. Mas na época, não. Fotografava. A gente não sabia, não se dava conta do que estava acontecendo. Se eu pensasse no meu futuro, eu ligo em volta. Mas aquilo lá, naquele dia a dia, era para ganhar dinheiro. Você trabalhou muito com o Cardoso? Fizemos diversas obras, mas não eram muitas, não. Eu me lembro que deixa eu ver, nós tínhamos anotado até isso. Não, eu me lembro que eu anotei como interessantes
As que eu lembro bem era além dessa obra da Chácara Flora, desse arquiteto, tinha um outro, lá perto, tinha um outro, um casal que eram os proprietários de uma firma, a Eletrolândia, que na época era uma casa de eletrodomésticos, né? Também um jardim muito grande, muito interessante, se foi lá. Depois, em seguida, eu estou vendo uma data aqui, em 1966, agora estamos em 66, a gente executou o shopping Iguatemi. Isso foi o primeiro shopping do Brasil. Uhum. Era um projeto do Cardoso. Aí nós fizemos o shopping. Está explicado aquelas árvores todas atrás do estacionamento que sobraram. É. Que é muito bonita. Sobrou ainda. É, o que sobrou é o resto da era dele. E era moeda. É. É. Eu sei que a gente trabalhou no Clube Harmonia. Uhum. Também. Também foi bastante interessante, um arranjo de rochas lá e umas coisas e tal. Bom, o Cardoso teve mais alguns casos, mas a maioria eram foram poucas obras, mas foram quase sempre na Chácara Flora, ou no entorno. Na Chácara Flora teve um serviço que era de um dos donos da Promon. Outro era também, era aí eu não participei, um que é onde ele trabalhou, não, Promon, é, Dr. Tamas. Dr. Tamas, não, perdão, não foi Dr. Tamas. A obra lá era de um sócio, um dos dois sócios da... É uma empresa de projetos que muito ativa ainda hoje aqui, é um nome antigo, Pote Ruban. Ruban. É do Ruban. Essa foi uma obra, eu participei uma parte do trabalho, outra foi feita por um outro. Tinha um outro paisagista que conhece muito bem, até diria que mais do que eu conhece, e podia testemunhar sobre as obras, os serviços do Cardoso. É José Vicente, Jardins Alvorada. Valia a pena consultar ele, porque ele realmente conheceu o Cardoso muito mais tempo, de uma certa maneira, não sei, eu acho que nem tem a minha idade, mas é por aí. O fato é que o pai desse José Vicente já trabalhou com o Cardoso, foi bem no começo. Eu acho que aquele jardim... Cardoso morava numa casa lá no Morumbi, ali perto da Rua do Bosque. Aquele jardim deve ter sido feito pelo pai do José Vicente. Bom, ele tinha até... Eu acho que ele tinha um bom volume de obras. Eu sei que eu aconteci nessa história porque, por causa da orquídea, né? Aliás, por isso que eu gosto de falar de orquídea, que ela sempre me deu uma mãozinha aqui ali, embora eu nunca vendi muito orquídea. Né? Isso mudou, então, o perfil do seu trabalho? A hora que você começou a ter contato com o Cardoso? O Cardoso foi o começo, mas justamente o que me impressionou foi o seguinte: eu não precisava mais me preocupar em discutir nada com o cliente. Vinha o projeto do Cardoso, era mais que... Eram clientes bons, eram clientes muito bons. Então, era um clima agradável. A gente chegava lá, era apresentado ao proprietário, não se discutia muito o preço, né? Fazia um orçamento, já era uma apresentação, era uma ordem fazer com a gente. Realmente quase era assim. E de tal maneira que eu pensei, puxa vida, se houvessem mais paisagistas, arquitetos trabalhando, e a gente os descobrisse, fosse associar, trabalhar com eles, eu não precisava mais perder tempo de carregar minhas braçadas e amostras, de desenhar, e ainda mais seria apresentado por alguém. Era mais fácil aí, né? Se aproximar do cliente. E foi assim que eu fiquei atento quando soube de Rosa Clias e da Miranda. E fui procurá-las e a gente conversou e imediatamente se estabeleceu um relacionamento muito bom. Porque
O Cardoso tinha uma experiência, ele tinha uma experiência com planta, já sabia o que fazia, investigava, ele viajava, ele ia onde tinha chacras, quando tinha chacra, ele procurava. Ele já trouxe experiência até dos Estados Unidos nesse ponto, acho eu. O fato é que ele tinha uma experiência que os outros não tinham. Por exemplo, Rosa e Miranda estavam começando e ainda tinham que aprender muita coisa sobre conhecer plantas e como fazer isso e aquilo. Sabiam a parte de criação arquitetônica e isso mais, mas o relacionamento com plantas era limitado, era pequeno, né? E eu chegando lá, contando tudo isso, falando tudo aquilo, ajudava muito. Então, começamos a trabalhar colaborando um com o outro, um supriu o outro, né? Foi meio assim. E para mim foi uma enorme vantagem. Então, aumentou o volume de serviço, né? Então, nós tivemos, aí já eram três, né? Me abastecendo com serviço. Basta, e jardim de residência, basicamente. Basicamente. Mas olha, no caso da a Rosa também foi assim, já eram prédios, às vezes coisas comerciais, assim. No começo foi mais simples, né? Mas o escritório da Rosa acabou tendo um monte de serviços ao longo dos anos, da Miranda também. Mas o mais ativo foi Rosa nesse período todo, ao longo dos anos. O senhor fez os prédios da Indy que ela fazia? A Indy, todos eles, né? Fala um pouco dessa experiência de plano. De repente você estava trabalhando com jardim de residência. De repente tem que enfrentar, adaptar espécies lá, jardim de prédio. Não, aí que está. A gente trabalhava com o que tinha na praça, mas a praça estava começando a produzir mais variedades. Aos poucos foram surgindo novas variedades. E mudando, né? Se usava também. Mudou muito, na verdade. Foi. O Cardoso foi. Já mudou significativamente, não era? Da linguagem mais europeia? Não. Ele não tinha nada do europeu. O dele era meio mais pro oriental. Eu diria, ele tinha um toque oriental. O jeito dele, para mim, parecia que assim. Sentido oriental? É porque ele gostava de bambus e usava como um japonês, de uma certa maneira. Outra coisa eram aqueles pisos, o jeito de colocar pedras e tudo mais, dava um jeitão que eu diria que havia um ar de oriental na montagem do jardim dele. Aquela calmaria, aquele negócio, tudo, degraus, aquela história toda. Isso me pareceu ter um pouco de ambiente oriental. E ele era da Califórnia. E lá, a região de São Francisco, aqui, a Califórnia, de modo geral, tem lá, a gente vê lá certos jeitos de montar jardins que eu acho que tem uma influência que veio de alguma maneira da China, do Japão, um pouquinho, com a leva de pessoas que vieram para aqueles lados. Eu tenho essa impressão. Agora, esse é um momento que muda muito, tipo, os anos 60, 70, acho que muda muito o ciclo de espécies, as plantas solicitadas até pelos paisagistas e outros que vieram depois, altera. Eu sinto muito que os jardins mais arrumadinhos, a gente mais tropical, mais misturado, mais cheio de plantas. Sim, aí entra o Bullemarx pesadamente, né? Aí já é Bullemarx na cabeça de todo mundo. Esse problema é esse. Porque a implantação, por exemplo, dos jardins lá da Aterro da Glória, Flamengo. No Flamengo, né? Ali, aquilo lá são arranjos soltos, ricos em massas verdes e folhagens vistosas, né? Plantas assim, quer dizer, a gente percebe o predomínio da massa tropical, isso sem dúvida. Você teve contato com, como é que chegou para vocês aqui em São Paulo, o contato com a obra do Bullemarx? Olha, ali, para você pelo menos. Para mim aconteceram alguns casos de clientes que já tinham um projeto do Bullemarx e orçaram com a nossa firma, né? Mas isso é já de 71 para cá. Aí eu já tinha Bom Jardim. Bom Jardim é de 71. De 60 e pouco até 71, eu tinha uma firma individual minha e ficou assim. Mas depois eu me juntei com meu cunhado. Como chamava sua firma? Não tinha nome. Era Walter Döring. Walter. Aí depois é que é Bom Jardim. Depois virou a Bom Jardim em 71. E aí o senhor estava na Rua Alvarenga?
E me instalei na Rua Alvarenga. Foi lá que eu me instalei em 71, em setembro de 71. Agora, o Boulle Marx, a gente fez alguns trabalhos de Boulle Marx, mas não tinha, vamos dizer, não era um... Eu me lembro de um prédio que nós, aqui em Alto de Pinheiros, tem um prédio que a gente trabalhou, que tem umas curiosas estruturas para colocar... Macunaíma. Macunaíma, na frente Macunaíma. Do Santa Cruz. É, isso mesmo. Está exatamente. Está perfeito. Está perfeito. Puxa, preciso voltar lá. Ali, nós temos fotos aqui. É? A gente pode mostrar para você. E, tinha uma... Os pés de cupim ali. Uns cupins assim para enfiar bromélias lá dentro. Tá, e ali é interessante, porque ali que eu vi ele pela primeira vez. Conheci-lo pessoalmente lá, porque ele veio do Rio, ele veio junto com o atual... Araújo veio junto. Então, nós nos encontramos na obra... Lá na Rua Santa Cruz, era... Não, em frente ao Colégio Santa Cruz. Em frente ao Santa Cruz. A Rua Botelho. Botelho, exatamente. E ficamos discutindo lá, ele mostrou como ele queria que montasse, colocasse as bromélias ali e tal, olhou. Então, depois ele voltou, depois a Rocha voltou uns anos, um tempo depois, para ver se ficou bem feito e tal. Mas do Boulle Marx, a gente teve... Eu não me lembro, eu estou tentando lembrar. Eu sei que nós tivemos... uma ou duas outras obras, mas eu não consegui descobrir onde foi que essa informação parou. Uma com certeza era um serviço maior, mas eu não aquele da lembrar. CESP não foi o senhor que fez? Aonde? Os Jardins da CESP, a Consolação. Safra. Não, Safra não. Safra eu já sei, eu participei, agora me lembro, eu participei da concorrência, mas não peguei. Aquilo lá foi feito pela Promoverde. Ele já tinha, na época, um certo contato lá dentro e sempre ficaram junto com as obras do Safra, né? São Paulo não tem tantos projetos do Boulle Marx. Eu não sei, eu acho que não tem mesmo, não tem muitos. Mas eu sei que nós participamos de alguma coisa que talvez depois até... Eu não sei, por exemplo, o... Não pode ser. Esse Senu é obra aqui da Botti Rubin, ali já foi Sérgio. Isso é bem mais recente, isso é Sérgio. Não, eu não saberia dizer no momento outras obras. Eu me lembro desse prédio. Isso mudou muito, e a hora que começaram a chegar as obras dele, as coisas do Rio, tudo, começou a ser mais novidade. Porque ele era bastante divulgado, começou a ser muito divulgado. Os paisagistas também procuraram... seguiram algumas coisas que eles achavam que deviam acompanhar Boulle Marx em algumas formas de ver, né? Alguns se adaptaram a isso, até introduziram pequenas modificações, mas isso acabou sendo um movimento, assim, acredito eu que aconteceu, teria acontecido de alguma maneira até sem Boulle Marx também. Porque a necessidade de criar novos produtos sempre acontece. Por exemplo, você tem durante 10 anos só azaleia, aí cansa. Aí, de repente, arruma uma planta e bota lá para vender e todo mundo acha uma novidade. Então, começa uma outra coisa. Assim foi a entrada das tropicais. Coincidiu com o Boulle Marx, claro, ele deve ter desencadeado essa questão toda, porque ele produzia as suas próprias coisas, procurava sempre buscar novas espécies. Então, a chácara lá em Guaratiba, né? Guaratiba produzia continuamente coisas, sempre de viagens, ele trazia coisas novas e, com isso, pretendia... trazer novidades para os seus projetos, que eram muitas vezes prontamente copiadas também para outros, né? Eu acho que houve isso sim. Mas teve os que... Porque, na verdade, é assim. A melhor composição, eu acho, é aquela que admite uma variação de temas ou de espécies, não se prendendo demais a uma linha só. Porque a obra tem momentos em que lá tem que botar uma outra coisa, que não é aquela, tem que ser uma coisa diferente, combina melhor naquele ângulo, naquele ponto, naquela situação.
E às vezes a gente não tem essa planta normalmente entre as normalmente cultivadas. A gente procura uma outra coisa para colocar. Então, é o caso de plantas que surgem para resolver uma questão, fazem sucesso, começam a ser procuradas em consequência, e elas abrem caminho a uma nova forma de fazer determinados canteiros, de resolver determinadas situações. Então, enquanto houver planta para se descobrir ou trazer novidade de fora, mas é difícil, eu fico até admirado como é que se conseguiu e ainda se de vez em quando se acha alguma coisa. E fico admirado também que como a gente se espanta, uma coisa espetacular, que é um grande sucesso, e a gente não ter sabido disso antes. Por exemplo, essa arundina, angustifolia, é uma surpresa. Agora, quanto tempo ela está no mercado? Tem mais de 10 anos já. Mas não mais do que isso. E assim, tem muitas plantas que simplesmente eram desconhecidas. De repente estão aí. Né? O próprio Spatifilo ficou tantos anos sem ninguém saber dele. Né? De repente, alguém lançou o Spatifilo. E é um sucesso que continua até hoje. Agora estão tentando achar alguma coisa melhor. Então, agora... Bom, o Spatifilo tinha que mudar um pouco agora, então veio o Spatifilo, aquele ortigiese, né? Aquele grande, que fica grandão. Então, por um tempo, vai ser ele, que vai ser visto em muitos projetos, né? É interessante como procura, o mercado se mexe, né? Eu se mexe. Que eu lembro, eu morava em Genópolis, foi o ano que todos os prédios, a década, né? Os anos começou nos 80, que todos os prédios tinham jardins tropicais, com plantas imensas, luxuriantes, mil camadas, mil estratos, era uma coisa assim, só as pessoas faziam isso, inclusive. Mais verdes. Muito verde. Tinha azaleia, tinha muita azaleia, na verdade. Eles usavam a azaleia, Maria Sem Vergonha, era muito comum, mas o resto era... Tinha muita folhagem. Na época de muita folhagem, né? Acho que um tempo assim. É, pois é. Foi a sucessão de um período muito longo onde a coisa era muito severa, era clássica, era azaleia e camélias e essas coisas. Fênix já são antigas também, entre as palmeiras, né? Entre as palmeiras que se usa há muitos anos são as fênix mesmo. Então, era sempre aquele negócio indo um pouco pro rococó, assim, sabe? Claro que cansando disso, tinha que entrar as tropicais e elas entraram bem, né? Com o filodendro, principalmente. As aráceas, de um modo geral, antúrio. Antúrio já estava presente. Antúrio foi o primeiro desse grupo de aráceas que começou a aparecer nos jardins, já há muito tempo atrás. Era muito de vaso, antúrio, né? As coisa de botar em vaso, assim, Todas as avós tinham. Mas os filodendros, de um modo geral, não se usavam. Depois, tropical, isso é uma coisa de épocas bem definida. Além da Miranda, depois da Miranda da Rosa, quem começou a aparecer a trabalhar com você? Começou a dar outros agentes? A segunda leva, vamos dizer. A segunda leva foi Luciano Fiaschi, né? O Abude. Já existia. Quem eu conheci também... mas que só de vez em quando fazia alguma coisa, como é que chama? Ele, inclusive, fundou uma escola de paisagem, Rodolfo Geiser. Geiser é bastante antigo também. Rodolfo Geiser. Mas depois, quem veio foi realmente o Luciano, que mais nós temos? Luciano. Celio Benê. Tinha um outro que ainda está na ativa, mas. Enfim. Deixa eu ver. Sueli. Chegou a trabalhar com a Yaco também? Nishikawa, japonês? Ayako Nishikawa. Ayako, bem lembrado. Ayako Nishikawa. Eu tinha anotado uns nomes aqui, mas eu lembro que
eles todos eram mais ou menos descendentes da mesma linha, né? Eles tinham a influência da um pouco ainda de Boulmer, do eles tinham, já estavam sendo influenciados por Boulmer Marx. Tinha, Cardoso era forte a influência dele? O trabalho do Cardoso era forte neles, a influência? Eu acho que sim, eu acho que é isso ainda. Tanto que o Luciano é considerado como uma espécie de um sucessor, assim, né? Quer dizer, que é o que tem uma carga mais forte de influência do Boulmer Marx, foi o Luciano. No começo também, né? Mas ele depois adotou uma linha bem definida dele, que é uma, que tem uma, o Abud, ele aí já estabeleceu um padrão bem comercial, onde ele estabeleceu formas de reproduzir mais facilmente determinadas linhas. Ele estabeleceu linhas, determinadas plantas e determinadas formas de usar essas plantas. O que permitiu um crescimento muito grande no volume de atendimentos, né? O atendimento dele, a produção do escritório conseguiu ser muito maior devido à facilidade de seguir determinados padrões que sempre se repetiam, né? Claro que nem sempre, porque ele procurava sempre ver se achava, depois de um certo tempo, para não se tornar cansativo, né? Ele tinha que achar uma outra planta ou uma outra forma de usar essa planta e tal. Então ele conseguiu, com bastante sucesso, fazer esse trabalho com o paisagismo. E você trabalha bastante com ele? Olha, eu trabalhei bastante tempo com ele, muitas coisas, mas não dava para fazer. Ele sofreu, ele teve uma modificação na produção de, né, algumas coisas que ele passou a usar bastante e que eu não tinha. Teria que produzir para ser competitivo. Então, aí foi quando ele começou a trabalhar muito com vasos e usar muito plantas de vasos. Ele, modernamente, agora, ele está usando muito vaso e até topiária, coisas assim. E isso não era, primeiro, não era muito do meu agrado. Segundo, porque tinha muito serviço, tínhamos bastante serviço. A quantidade de serviço que nos vem através dessas ligações com todos os paisagistas que nós temos, é suficiente, entende? A gente realmente não... Então, de vez em quando aparece um trabalho do Coiso ainda, do Abud, mas eu trabalhei bastante no início, assim. Agora, me diz uma coisa, nesse início, quando começaram a aparecer os paisagistas, a trabalhar com você, o Cardoso, a Miranda, a Rosa, os outros que vieram depois, você também continua fazendo alguma coisa de projeto no próprio? Não faz mais, não. Quando realmente os trabalhos começaram a entrar com maior número, eu parei completamente, até achei que também não era para mais fazer isso. Eu concordava com a ideia que o certo é cada coisa no seu lugar. Então, se tínhamos arquitetos paisagistas, estudaram para isso, para entrar para fazer isso, e eu fazia com a competência que era possível de se fazer, né? Então, não ia perder tempo de combater isso. Eu estaria tirando... seria um erro até estratégico, né? Porque a ideia era a gente não ter esse trabalho. Eu já tinha visto há 10 anos ou 20 anos atrás que o bom era ter um paisagista fazendo esse trabalho pela gente. Então, por que continuar fazendo isso? Não tinha nem tempo. Não tinha nem tempo. Eu lembro que uma vez eu conheci um cliente em Campo Grande, a família Coelho, muito rica. E eles, na ocasião, nós fizemos... olha só. O projeto de lá, se não me engano, era do Cardoso. Tinha alguma coisa do Cardoso naquela época. Bom, o fato é que eu sei que quando nós fomos lá, eles nos pediram... Eu sei que houve uma conversa lá, então pediram que a gente fizesse, fizesse lá um estudo para um grande loteamento que eles iam abrir por lá. Eu levei um ano, nem entreguei o negócio. Não achava tempo.
Domingos eu montava aqueles rolos na minha mesa para continuar trabalhando. Tá? No fim eu pedi desculpas. Devia ter contratado um paisagista, né? No fim eu pedi desculpas, eu não sei nem o que tinha acontecido com aquilo lá. Eu não sei o que aconteceu até hoje. Eu acabei entregando, sim. Acabei entregando, mas muito mal feito. Levou um ano. Então a questão é a seguinte, não fiz mais projetos e fiquei realmente só na execução. E dando o máximo de colaboração, porque era interessante que eles se dessem bem. Quer dizer, é porque há uma ligação muito forte disso, porque se você faz um projeto e não tem um bom executor, prejudica a todos, principalmente o projeto, né? Então, esse é um caso. Aí o seu Walter, acho que tem que colocar... Bom. Mais alguns nomes que ele trabalha, como ele conseguiu lembrar alguns aqui, e dessas gerações e tal. A senhora podia falar, se o senhor percebe uma mudança, uma evolução da qualidade do entendimento do projeto de paisagismo, da qualidade do projeto, do entendimento da vegetação, de apresentação do projeto, se isso melhorou, se vem melhorando, se tem gente que não é do ramo e acaba... Olha, eu... Pode? Pois é, eu vi essa questão colocada aí, mas eu fiquei pensando sobre ela. E não dá para determinar diretamente uma mudança. Eu acho que é uma questão que naturalmente existe com alguns arquitetos, eles não têm esse problema, outros têm... O fato é que também mudou a apresentação dos projetos hoje em dia com o CAD, essas coisas, né? Então, a forma de fazer a apresentação ficou um pouco impessoal, viu? Eu diria assim. Me lembrava como era, né? Que o cidadão se debruçava na prancheta para desenhar. E parecia que as coisas eram... transmitia o traço do artista, eu acho que falta, de uma certa maneira. Mas isso não vem o caso nesse caso. Mas foi o que possibilitou grandes produções também. Quer dizer, o crescimento do escritório da Abu tem algo a ver com essa facilidade da tecnologia de trabalhar mais rápido, atender mais rápido e chegar a essas questões todas. Se há uma modificação na forma, não sei. Eu acho que é uma contínua procura de novidades. Isso existe. E para isso, o grande cadinho é o CEASA. Né? Geralmente, o paisagista visita o CEASA, isso pelo menos parece obrigatório. Devia ser. Para ver o que tem, o que não tem e imaginar situações com plantas que aos poucos vão surgindo coisas novas sendo oferecidas. Então, isso, eu acho que isso que está influenciando um pouco. O surgimento de Olambra também, há tantos anos atrás, com novos métodos de produção e trazendo outras coisas também. Acho que isso é que mexe um pouco na forma de desenvolver os projetos, porque vendo lá a planta, em flor, enfim, a planta lá no chão, lá no box, lá, etc. Isso ajuda muito a incentivar algumas ideias que não podiam ter ocorrido antes. Aí acho que você põe num ponto bom. É só para documentar mesmo isso. Em relação a quando você começou, a produção de novos... A chegada de novos produtos, novas, aumentou muitas vezes, sei lá quantas vezes por cento, né? Nesses anos, desde que você começou até hoje. E eu perguntaria... Os últimos 10 anos, vai. Últimos 10 anos foram muito ricos em coisas que entraram novas para serem usadas, novos materiais. E a produção, a escala da produção talvez tenha um... também isso. Agora, eu sinto, sim, eu vou aproveitar até comentar o que eu acho que não... O que não cresceu e isso é um problema, que começa só agora a crescer.
percebe-se que era, isso é normal, isso é óbvio, até pelo o tempo que o vegetal leva para aparecer. Então, a planta que se reproduz, ou é possível de reproduzir com velocidade, foi a que mais ganhou nessa história toda. Então, a tendência dos produtores também foi procurar as coisas mais rápidas, mais econômicas, até porque é uma questão de preço essa história toda. Mas nessa história ficou para trás a árvore, porque a produção de árvores não deslanchou como devia. Muitos arbustos, muitas forrações, muita coisa nesse sentido se desenvolveu e até a bom preço. Até houve queda de preço proporcional, talvez, em alguma coisa, porque era, começou a se produzir em escala maior, então, caixaria, como se diz lá no Ceará, né? Mas a produção de árvores, não. E por quê? Por várias razões. Uma, a principal, onde eu até acho que tem culpa, de uma certa maneira, é a própria Prefeitura de Pave. Porque quando foi criado aqui pela Prefeitura o Termo de Compromisso Ambiental, o TCA, que parecia ser uma grande alavanca para a produção de árvores em condições boas, dentro de padrões que a Prefeitura tinha estabelecido, que deviam ser árvores com um caule mais grosso, mais bem formadas, uma altura mínima e tal, essas medidas nunca foram obedecidas. É raríssimo o caso. Por quê? Porque não havia. Houve um erro técnico nesse negócio, que é assim, devia ter sido convocado os viveristas, um chamado aos viveristas para que eles comparecessem, tomassem conhecimento de que iria ser lançado um projeto desse tipo, para que eles produzissem essas espécies nas condições determinadas. Tem mais que esse TCA, esse decreto, acho que até uma lei municipal, que saiu determinando esse tipo de material seria indispensável para cumprir o TCA, que tem que fornecer plantas. Eles não só estabeleceram medidas, como eles fizeram também uma lista, que seria a lista de espécies, que deviam ser todas nativas, que foram escolhidas por técnicos que escolheram essas espécies baseadas em critérios assim de crescimento não exagerado, de bom sistema radicular, produção de frutos, flores, coisa, mas enfim. E deviam, para ser perfeito o decreto, deviam ser todas brasileiras. Então, isso aí criou um certo problema, porque, de fato, ninguém estava preparado para isso. E não se preparou mais também. Ficou por isso mesmo, porque quando esses decretos, quando o TCA começou a ser cobrado, a pessoa tinha maior facilidade de dizer, olha, mas isso não existe no mercado. Então, eles tinham que ceder até sempre. Não, tá bom, então faz isso. E nunca se exigiu. E não dava para exigir, porque não existia. Inclusive, porque para produzir isso, tinha que ter tido um preparo de vários anos. Tinha espécies nativas que eram usadas tão somente para uso de reflorestamento, mananciais e coisas assim, que compraram em viveristas que produzem em tubetes. Mas como, de repente, depois disso, dispor de árvores grandes formadas, árvores com 2,5, 3 metros, tronco grosso. E, aliás, tinham alguns erros, porque não era possível pedir certos diâmetros para certas espécies, a não ser que elas estivessem maiores já. Né? Bom, então, isso fez que nenhum viveirista investisse nessa história e continuou vendendo as arvorezinhas, como sempre foi há dezenas de anos, sempre foi assim. Tudo baratinho, tinha que ser barato. Esse é outro problema, porque o custo de produzir uma árvore dessa, como o TCA exigia, era 10, 20 vezes maior. É muito diferente. Mas a gente via isso acontecer e estava imaginando que se tivéssemos recursos para, ou vamos dizer, pudéssemos convencer algum investidor que tivesse realmente interessado em investir um dinheiro num projeto desses, até para pagar para ver.
porque também não havia nenhum problema. Se não vendesse para um TCA, as árvores valeriam muito e poderiam ser vendidas no mercado normal, grandes, bem formadas, aos preços que elas viessem custar. Sempre teria comprador, porque como não tem nenhum fornecedor, o pouco que viesse à praça seria realmente absorvido pelo mercado normal, parte privado. Não precisava ser a prefeitura se não desse certo. E assim, conversando, eu mesmo pensando isso, eu procurei pessoas e consegui, então, convencer um conhecido meu, que tinha sido cliente meu, até um cliente da Rosa Clias, a investir na fazenda dele, na produção de árvores, dentro desses padrões. Então, aí surgiu essa firma Tris, o Viveiro Tris, que tem uma coleção bastante razoável de espécies nativas, que na verdade é em função dessa lista da prefeitura. Nós usamos a lista da prefeitura, colocamos mais umas coisas que não eram exóticas, não eram nativas, mas eram exóticas, mas que têm boa aceitação. E isso foi então passado a cultivar em sacos grandes, de 100 litros e tal. Claro que não serviria para o TCA por causa do custo, mas devia ser. É verdade que a ideia minha no começo era começar com embalagens menores, para que numa primeira leva, a primeira geração do viveiro deveria ser para atender os TCAs. Não precisavam ser sacos de 100 litros, podiam ser 45, 30, até 30 litros, tá? É muito bem. Com adubação induzida, né? Com gotejamento, tudo, muito bem instalado, por sinal, nós poderíamos prover 10, 20 mil árvores, no mínimo, por ano, dessas espécies nativas, dentre recipientes adequados, a um custo menor. Mas quis o proprietário fazer tudo logo de uma vez, em unidades grandes, e começou-se logo com 20 mil unidades, todas grandes. É obviamente que isso tem um custo que era muito maior do que esperado. E tinha que esperar que essas árvores então crescessem bem a mais do que isso, para poderem ser vendidas como árvores já grandes. Bom, no meio disso tudo, eu mesmo comecei a produzir também, adquirimos um sítio também ali para o lado da Castelo Branco, e estamos também produzindo árvores, agora essas cultivadas no chão, também com o sentido de deixá-las crescerem para serem medidas grandes. Tudo isso porque nós tivemos aí realmente o surgimento de uma procura muito grande por parte de vários arquitetos que resolveram investir em coisas grandes, porque os clientes sendo de forte condição financeira, eles realmente eles têm condições de pagar uma árvore formada, porque com isso eles compram o tempo que ela deveria, né? Compra-se, não se compra a árvore, compra-se o tempo dela crescer. E isso está sendo mais para clientes de alto nível. Residências ou? Residencial, principalmente. Residencial, e surgiram campos de golfe, coisas assim. E os condomínios. Condomínios, é. Então, a prova melhor disso tudo foi aí esse projeto da Isabel Duprat, né? Lá no Banco Boston, né? Aquilo foi montado assim, praticamente daquele tamanho, né? Está certo que nós levamos 2 anos para preparar as plantas. Quer dizer, esse é o problema. A gente tem que ter conhecimento de um projeto desse com 1 a 2 anos. E como é que foi, seu Walter? O senhor teve conhecimento, quer dizer, no computador, começou a fazer projeto? Não, nós reunimos, ela tinha uma ideia, me perguntou o que, daria para arrumar, procuramos, porque você vê, não havia. Tinha uns restos aqui numa chácara velha, abandonada, tinha alguma coisa, era tudo restos, porque que ninguém ia pegar. Eram árvores grandes, em muitos casos, né? Então nós fizemos uma pesquisa aí, onde tinha plantas, fizemos uma lista, e ela ficou com a lista. E com a lista ela montou, fez o projeto, e aí saímos à procura foi aprovado o contrato e tal, e começamos a sangrar e preparar as plantas, né? Por exemplo, quem foi mandado? É? Que espécies, por exemplo? Ah, nós temos lá IPs, tem resedás grandes também,
tem uma raridade, que é uma planta especial, que tem a Amherstia, aquela Amherstia nobilis, tem magnólias, né? A magnólia amarela, Michelia, grandes, plantas grandes, tem guarantãs, eritrinas diversas, tem bombacáceas lá, aquele monguba, plantas bem tropicais, tem um toque bastante tropical lá. Que é uma característica das orgânicas. Né? Ela gosta disso, tá certo. Tem lá uma árvore, eu tinha algumas árvores grandes, aquela, uma samanéia, é uma árvore também, é uma árvore lá, muito interessante, a samanéia. E depois jabuticabeiras, claro, e algumas frutíferas lá interessantes. E palmeiras, né? Tem lá, existem lá realmente uma areca de Lucuba, umas árvores muito grandes que eram do meu sítio. Enfim, ficou cheio, ficou vistoso, né? Ela levou ainda bambus grandes, aqueles bambus. Então, o jardim acabou ficando mal. Tivemos alguns percalços lá. Bom, nós temos lá um jequitibá rosa grande na frente, tá bom. Sibipurunas muito grandes também, que a gente achou muito grande, não digo, mas são grossas, né? Pau ferro, coisa. Então, isso é caro, mas tem muito particular que não precisa comprar um parque daquele tamanho, mas com duas, três árvores grandes fica mais satisfeito do que um graveto plantado lá. Isso não faz sentido. Inclusive, em detalhe interessante, apesar disso tudo ser caro, são plantas sempre de R$1.000 para cima, dois, três, cinco mil, coisas assim, conforme a espécie, nós levamos um jatobá para lá, que eu tive que trocar três vezes. Aí é que a coisa fica cara. Sapucaia, difícil de arrumar, duas sapucaias grandes. Houve um acidente na plantação, e o guindaste deu um problema, quebrou o torrão, tive que trocar. Aí a coisa fica cara mesmo, entende? Mas é interessante, é desafiador mesmo, entende? E, inclusive, existe um projeto agora parecido com esse que deverá, foi muito anunciado aí nos jornais, aqui no Parque Vila Lobos, né, ao lado do parque. Sim. É um empreendimento parecido com esse. É o projeto dela. É o projeto dela. Então nós estamos já botando as barbas de molho aí para ver onde arrumar, mas eu percebi que não tem mais onde arrumar, praticamente não tem onde pegar plantas, entende? Está difícil de arrumar plantas grandes, agora nós temos que rever outra vez as listas para ver o que existe e tal, mas eu acho então que, por exemplo, esse viveiro que eu estou lá plantando, eu quisera que ele fosse 10 vezes maior, né? O problema é esse. Para poder formar um grande estoque de árvores, realmente grande, que eu posso preparar em meu próprio terreno. Porque o que é caro, é difícil, complicado, é deslocar equipes que vão a 200, 300 quilômetros. Nós trouxemos plantas do Paraná, né? Lá veio, alguma coisa veio de lá, e assim, é muito caro, muito complicado. Né? Isso foi muito grande, né? E depois tem o transporte, caminhão, carreta, de fato, mas é um nicho bom, que não discute muito o preço. Esse é o aspecto também, né? Só que é coisa para pouca gente, e também poucos se atrevem a fazer um trabalho desses, né? Ele realmente é complicado. A palmeira também, né? A palmeira também começou a ter uma certa diversidade. As palmeiras, sim. Nossa, o uso de imperiais grandes, né? Realmente ele se divulgou demais, né? Isso começou em Santo André, com a prefeitura de Santo André comprando palmeiras e tal, depois isso vem aqui para São Paulo, mas a possibilidade de transplante é realmente mais fácil numa palmeira. Estão colocando inclusive sobre laje de prédio, algumas coisas assim? Às vezes a gente pensa sobre isso e pensa na estabilidade da planta, né? Porque ela não tem onde se amarrar muito. Mas as palmeiras grandes, normalmente não são preparados já em projeto, espaços covas e espaços adequados, porque realmente o risco é enorme, né? Um negócio desse tombar. Mas tem visto muito projeto agora com
monte de palmeiras, as lojas, assim. É o que mais tem, é palmeiras. É palmeiras, assim, no lugar em cima de cada. É, a questão é que não havia árvores, para começar. O que existe muito é palmeira. Palmeira foi muito produzida, até pela facilidade de produzir e crescer. Mas ela envolve bastante problemas também, porque essas palmeiras precisariam sempre ser produzidas, como nós estávamos falando naquela hora, em ambiente mais seco, mais duro, para que elas sejam mais resistentes, porque há muita troca, reposição, e isso que torna complicado usar o negócio de palmeiras assim. Elas só demonstram algum problema passado já alguns meses. Às vezes é uma pequena fissura no palmito internamente, no transporte e tal, né? De repente cai a ponta, né? Aí a planta está totalmente perdida. Árvores, muitas vezes, que quebram um galho, a gente ainda pode aproveitá-la, né? Mas a palmeira não. E me diga uma coisa, justamente o aumento, da quantidade de prédios de apartamento, quer dizer, do paisagismo em prédios de apartamento, que hoje tem uma quantidade incrível em São Paulo, no Rio também, sempre tem um paisagista atrás disso, ou quase sempre, da grande parte dos projetos. Mudou muito as demandas para você? As demandas de plantas, de projeto, tipo de projeto, as espécies realmente? O que cresceu muito, vamos dizer que mudou bastante nesse sentido, por razão muito óbvia também, é o uso mais de bromélias, né? Isso parece que mudou, mas de resto, assim, não muito. O que mudou realmente, o uso intensivo, excessivo até, às vezes, de bromélias, né? Começou com aquela grande Imperial, e divulgado pelo Urdemax também, e depois a facilidade de produzir as cores e tudo mais permitiu entrar, e a vantagem é que ela precisa de muito pouca terra, fácil de sobreviver com o caneco d'água que ela mesmo providencia, né? Então eu acho que isso, e a tendência também agora que está se demonstrando é parecidas com as bromélias, estão voltando agaves, aloes e essas cactáceas suculentas, que têm toda a razão de serem utilizadas também, porque menos água, né? Mais exposição ao vento, ao sol, chuva, elas são mais tranquilas, né? Mas ao mesmo tempo a gente observa hoje uma coisa que é bem diferente. Até uma diferença, coisas mais com as flores, mais folhagem, etc. Quando é que você sentiu que começou isso? Eu disse, isso tem 10 anos para cá. É tudo 10 anos. Né? Teve uma mudança assim que começou a mexer nas coisas, acho que de uns 10. A minha impressão é essa. Tem uma demanda por novidade incessante, né? Interesse tem. É muito comum. O pior é o que acontece às vezes, por exemplo, o que induz, o que leva as pessoas, os paisagistas e o cliente, de um modo geral, as pessoas envolvidas na ideia de eu fazer um jardim, são as revistas. E, principalmente, os livros que têm sido editados, que, todavia, criaram algumas expectativas impossíveis de serem atendidas. Mostram coisas bonitas. Se fosse uma revista só, não era o caso. O problema, por exemplo, que os livros... Não, eu digo assim, o problema é que a revista você imagina que é uma reportagem sobre algum lugar onde tem um negócio bonito, né? Mas, veja, eu acho que um negócio que está... Um livro que está criando muita expectativa é esse pequeno livro do Harry Lorenzi, de plantas de jardins, né? Os arbustos e plantas ornamentais no Brasil. Então, mas não é culpa dele. Na verdade, só que quem lê não pensa sobre o que está lendo de uma certa maneira. Abre a página, puxa, isso é bonito, quero isso. Né? É. Agora, talvez até por causa disso, existe no lado da fotografia a origem da foto, né? Então você vai ver Rio Grande do Sul, não sei o que lá e tal. Quer dizer, ele é um apanhado de todo uma imensa andança pelo Brasil com a máquina fotográfica na mão, né? Um trabalho fantástico, sem dúvida.
Mas como ele tem que mostrar o que viu, então é, pensa a pessoa que folheia o livro que isso tem face de comprar, e, né, até paisagista, tem, porque nós temos hoje em dia é, muito paisagista que não é bem paisagista, né? É uma oportunidade comercial, uma profissional, talvez até uma queda para isso, mas como não temos, e aí que eu queria até chegar, né, de uma certa maneira, achei importante que a gente fale sobre isso então agora, era toda essa história do aprendizado. Nós nem temos profissão reconhecida ainda, né? Mas temos muitos movimentos dentro do nosso ramo, da nossa área, e temos as associações de classe que estão organizadas e tal, e tem um forte movimento de conseguir finalmente a legalização, a regulamentação da profissão, mas não devia parar por ali, não. O que também é necessário é que, bom, isso se tivermos daí para frente cursos efetivamente bem montados sobre essa área toda, obviamente os novos arquitetos, paisagistas ou paisagistas, eu não sei como isso vai ser conduzido, isso é uma briga danada, mas enfim, eu digo, aquele que for trabalhar na área deveria sair com mais conhecimento, saber muito mais sobre botânica. Tem que fazer parte do curso, conhecer plantas, saber plantas, ter alguma coisa de experiência prática nesse sentido para reduzir alguns enganos que às vezes acontecem. E outro lado, que nós da área de execução achamos, pelo menos uma posição minha, assim, pessoal, se um projeto é levado à execução, eu acho que ele tem que ser bem executado e tem que ser honesto na execução. Entende? Então, não, porque um dos problemas que nós temos é a concorrência, né? Existe uma concorrência terrível, pressionando, e na verdade quem induz a pressionar os preços também é o cliente que muitas vezes contrata um trabalho. Mas isso eu digo com relação geralmente àquele investidor, àquele construtor. Ele está num comércio de imóvel, não é a casa, não é a residência, porque é o proprietário que vai construir para si, quer fazer o seu jardim, ele quer um jardim bem feito e vai atrás disso, né? Mas aquele que executa apenas por uma obrigação de ter tantos metros quadrados de área verde porque a lei determina, né? Agora inclusive surgiu esse negócio de árvores no estacionamento e essas coisas. Então, isso aí é para ser o gasto mais baixo possível. Esse é o problema. Então às vezes um projeto, contrata-se às vezes até um projeto, já há até uma tendência de nem contratar projeto. Está se voltando atrás, em muitos casos, onde o cidadão diz, olha, não, eu não quero projeto, ou não paga projeto, e não quer, e chama uma firma para executar direto, ou no fim, é alguém de casa que faz, né? Então, esse é um problema que afeta a qualidade do serviço. As plantas têm um preço, planta boa tem um preço, a planta ruim tem outro preço, e isso é tão difícil. É tão difícil de avaliar, porque qualquer produto que tem embalagem, que é produto industrial ou comercial, normal, ele tem lá marcado peso, volume, diâmetro, qualidade. A planta não, a planta é para ter 3 metros, mas pode ser um tronco assim, um tronco que é um dedo, torta, reta, enfim. A qualidade é muito difícil. A qualidade, na verdade, está dependendo mais da boa intenção de quem vai fazer o serviço, entende? Então, aí é que está o problema. E no momento que o paisagista percebe que a obra que é dele, que é um projeto dele, acaba sendo executado de forma errada ou de baixa qualidade, ele está sendo prejudicado. E outro, ele devia ter a condição
de alguma maneira, de estabelecer um critério que, não, que tem que ser cumprido. Então, nessas discussões do nosso futuro, da nossa da área de paisagismo, uma coisa que tem que ser muito debatida é a questão da qualidade e da honestidade no trabalho. É uma questão ética, vamos dizer, a palavra é aquela lá, né? Para conseguir que um paisagista consiga ver satisfeito ou executado, ou cumprido o que ele determinou. É verdade que isso depende muito do cliente, que às vezes não quer pagar e diz, ah, não, e pega o orçamento mais baixo de todos, né? Pega o mais de baixo e dispensa os restantes, né? Isso aí é isso. Mas digo, eu não sei onde, essa é uma discussão que existe em todas as categorias, em qualquer atividade, a questão ética, né? Mas eu não sei como isso pode ser, mas eu gostaria pelo menos de levantar o assunto, porque é uma preocupação, porque ela inclusive tolhe o bom desenvolvimento de todo a área em si, porque a área precisa que ter qualidade, deve ter qualidade, ou espera-se que tenha qualidade, então tem que ter recursos. E justamente é necessário uma forma de conscientizar a todos e também o tomador de serviço, que seria no fim, vamos dizer, o proprietário do imóvel, enfim, que faz o pedido, ele deve saber o que ele tem que exigir, o que ele pode obter. E uma das grandes dificuldades é justamente dentro das empresas de construção, que o comprador não conhece nada, porque ele tem facilidade de comprar ferro, pregos, qualquer coisa. São normas, existem normas, é uma polegada, duas polegadas, tanto peso, tanto quilo e tal, tanto metro. Tem tudo. Chegou em fechar o negócio do jardim, ele está perdido. O que é aquilo lá? É grego e latim. Ainda por cima, o orçamento dele já estourou. Tem mais. Isso é outra história para encerrar. Isso é terrível. É o fim de obra. A gente está no fim da linha. Mais uma coisa que eu perguntaria, acho que até fechando um pouco, a questão da manutenção em geral. Acho que isso é importante. Essa preocupação da manutenção, acho que, inclusive, no espaço particular, na residência, etc., até... é mais fácil, talvez seja mais fácil essa continuidade, se manter a ideia do projeto, é o processo todo de manutenção. A pergunta é como é que é a questão da manutenção hoje, tanto na parte do projeto particular, do projeto da residência, etc., mas nesse projeto, essa mesma linha que você acabou de falar, do condomínio, etc., como é que isso? Fala alguma coisa para a gente da manutenção. Você também faz muita manutenção? Não faço mais. Não, parei porque não tem jeito. Aliás, quase todas as firmas que faziam, que eram jardineiros, vamos dizer, né? Então, as firmas que eram de jardinagem mesmo, né? Como a minha, só fazia isso. Quase todos paramos. No outro dia estávamos conversando com colegas que não adianta, porque o que aconteceu? Serviços menores existem, mas a maioria dos trabalhos em condomínios e áreas maiores, fábricas, hospitais e coisas assim, são contratadas firmas que abrangem tudo. Geralmente são firmas de manutenção, aí entra elevador, entra limpeza. Tudo. Limpeza. Limpeza. Basicamente, as grandes empresas de limpeza que assambarcam tudo. E eles contratam lá um cidadão para cortar grama e acabou. Não faz mais, muito mais. Ninguém pensa realmente que de tempos em tempos precisa de um adubo, ou tantos gramas disso por metro quadrado, uma vez por ano, duas vezes, três vezes por ano. Um monte de coisas assim. E toda a plantio também, né? Porque eu vou substituir por qualquer... Existem casos terríveis, realmente. Olha, tem uma área aqui que a construção acabou exigindo que uma redução da profundidade, né, das ilhas de grama, o que sobrou, ilhas de grama. Então, essas ilhas de grama, então, são muitas vezes passagens estreitas, uma pista aqui, uma pista ali, pista lá. Aí, então, o que era para ser 40 centímetros foi para 20, depois não se sabe nem se ficou 20, porque mais drenagem, ficou com 10, 15 centímetros. Então, para ainda salvar a grama, foram feitas elevações de terra, assim, entre as guias, para fazer. Então, plantou-se grama. Agora, lá ainda entrou dentro nisso alguns coqueiros, algumas árvores.
coitadas, naquela situação, que o torrão, inclusive, quando era colocado, eu tinha que dar um jeito, bater a terra em volta para pôr uma grama para disfarçar que o torrão estava à vista, né? E aí entra a manutenção também, que é uma loucura, porque o pessoal entra com aquelas máquinas coçadeiras e chega perto do pé da planta, corta o caule, corta ali, corta ali, né? Até que a gente acabou trocando várias vezes a árvore, no fim a gente enguiçou lá com o pessoal. Nós ainda fornecemos umas argolas de metal, bolamos umas argolas de metal para pôr em volta do pé das arvorezinhas, para não mais encostar com a roçadeira lá, né? Mas é assim, então a manutenção é um problema, o valor que se paga geralmente é muito baixo. Tem várias firmas que têm aí encostado equipamento muito bom, caro, que não estão usando, não estão trabalhando porque não conseguem fechar contratos. Isso acaba sendo um problema para quem faz o projeto, consegue garantir até uma implantação razoável, e depois o jardim... Não, é um abandono total. Olha, nós damos normalmente 90 dias de garantias, né? Mas eu acho que o que devia ser, pelo menos nos projetos maiores, devia haver um compromisso um ano inteiro. O primeiro ano. Amarrar o primeiro ano. Né? Para o contratador, é a maior garantia que ele pode ter. Porque não paga muito por mês, paga o que for necessário. E pode ser até, olha, a manutenção não precisa ser cara, não precisa mesmo, mas ela tem que ser bem feita. E esse é o detalhe, porque fazem coisas baratas, mal feitas, mesmo recebendo às vezes um pagamento razoável, continua mal feito, porque não existe muita orientação também. E o cliente não cobra, o cliente não entende nada. Esse é o grande problema, sempre é esse. O próprio cliente não fiscaliza o que ele pagou. Então, essas são questões de ética, de qualidade, de preço, que são realmente problemas para a gente. E, obviamente, hoje em dia, dentro de São Paulo, principalmente, e outros centros assim, um grande inimigo virou o trânsito, né? O custo explodiu, porque a gente não consegue se movimentar. A equipe sai, vamos dizer, 7 horas do depósito, ele chega às 9 na obra, tem que sair às 4, né? E rende a metade. São essas também são coisas bastante complicadoras mesmo. Nosso... Duas perguntas assim para terminar. Uma fala um pouquinho assim hoje, como é que você está com... Fala um pouquinho, você tem uma empresa, a Bom Jardim, você trabalha... Qual é a sua forma de trabalho? Você está com sítios, apoio, você está onde? Fala um pouco para... A Bom Jardim, ela tem assim... Se abastece de dois sítios próprios, em grande parte do material que ela consome. Né? Então, um é em Miracatu e outro é em Tatuí. Então, o de baixo, lá de Miracatu, é plantas tropicais, folhagem, essas coisas. E a de Tatuí são basicamente árvores e plantas de sol, de clima mais seco, né? Nós dispomos de caminhões, sempre tivemos assim equipamento. Nós fomos a primeira firma a comprar um caminhão Munk há muitos anos atrás, e pretendia até já ter um serviço de rádio comunicação, porque aí já era complicado, porque a gente tem que sempre acompanhar bem o roteiro do caminhão, essas coisas. Mas enfim, nós temos veículos e tudo, e temos um escritório aqui em Cotia, na Granja Viana, né? Onde eu, inclusive, moro. Empregados fixos, nós temos mais ou menos 40 no sítios e no trabalho. Fora isso, existem duas, três equipes que são subcontratados, terceirizados, né? E que são acionados quase sempre estão ocupados com alguma coisa. Então, a gente mantém-se ocupado continuamente, aliás, até porque não dá para parar. Se parar, é que nem na bicicleta, né? Se parar, falta dinheiro. Realmente está assim. Os custos hoje em dia são mais altos, bem mais altos
do que eram há 10, 15 anos atrás. Então, a gente tem que ser mais produtivo, o mais eficiente possível. Né? E aí é como eu digo, um dos grandes inimigos nossos tem sido o transporte de mercadoria, até por causa das restrições de acesso dos veículos em horários especiais, em horários, sabe, tudo é complicado e toda restrição implica em maior custo. Agora, já tem problema de sazonalidade? Tem épocas que tem mais, menos, ou hoje em dia... Não é bem assim. Isso não é bem assim, não existe. Você está com a ação de trabalho de vocês no estado de São Paulo, mas é grande São Paulo? Ah, é. Nós estamos aqui em volta, vamos dizer, grande São Paulo, né? Então, mas temos tido um serviço recentemente, terminando um condomínio no Rio de Janeiro. Na Barra? Fazemos na Barra, né? Na Barra. Okay. Lá é da... O edifício chama-se... A empresa chama-se Dominus. É o edifício... E... O paisagista é Sérgio Santana. Me diz uma coisa, agora, fazendo um balanço assim, dentro das demandas, quando você começou, um tipo de demanda, quando você, hoje, outro tipo de demanda, como você avalia o crescimento de tudo isso? Qual o grau de... Os projetos são mais complexos, atendem áreas distintas, acho que no começo era muito mais residência, né? Aumentou, sofisticou, melhorou? Qual foi o grau de... O que você sente como evolução? Ah, eu acredito que como eu, em outras áreas, existe uma variedade muito grande de soluções. Realmente, haver uma diversificação nos próprios projetos. Assim. Então, nós temos até uma variedade meio absurda. Existe, vamos dizer, a arquitetura. Se a gente analisar a arquitetura em si, a construção... e a gente vai, por exemplo, para um Alphaville, um Tamboré, dentro de um condomínio, o que tem de variedade de soluções arquitetônicas, de construção? É impressionante. Vai-se do clássico mais sério ao futurista, praticamente, e às vezes são de lado a lado, na mesma rua, sabe? É impressionante. Então, na verdade, até parece que o paisagista tem que fazer uma ginástica para conseguir resolver os problemas de cada situação, porque um envolve plantas de um tipo, outras muito diferentes, e claro, existem os paisagistas, cada um trabalhando na sua área específica, né? Mas a gente vê que há necessidade, e é o que acabou acontecendo, de uma diversidade muito grande de plantas à disposição, de matéria-prima à disposição, né? Que são as plantas, no caso. De tal maneira que eu diria que antigamente isso não era tão sentido. Hoje é preciso ter uma prateleira cheia de coisas para poder ter, por exemplo, uma firma de execução. Diria que, na verdade, até se especializar em fazer só jardins clássicos, ou neoclássicos, ou coisa para trabalhar só com buchinhos, só com isso, só com as coisas, né? Os vasos, né? Infinidade de vasos também, e soluções desse tipo. Há uma procura constante de soluções e diversificou-se muito o material. Na verdade, a gente tem até que se especializar. E é, em parte, o que nós, na Bom Jardim, pretendemos conseguir. Quer dizer, nós queremos trabalhar mais com empreendimentos que peçam árvores. Que eu acho que, na verdade, é uma contribuição muito grande que se dá à cidade, fornecendo árvores em lugar de florzinhas, que eu acho que, do ponto de vista ambiental, é importantíssimo. Mas, e até em função disso, a gente está se investindo cada vez mais com árvores. A atriz foi uma ideia que começou... Quer dizer que, dá onde você viu do tempo dos livros, dos estilos, a gente volta para os estilos. Eu até diria que, sobre esse aspecto, mudou muito, não, só que tem muito mais gente construindo, mas há limites do que pode ser mudado, né? Então, continuam as casas em estilo clássico, construções clássicas, continuam aparecendo o tempo todo, inclusive. E as tropicais também. E as tropicais também. Eu acho que o movimento é mais intenso, e abrange áreas maiores, está em todo lugar.
E, mas é, acho que não existe como avançar mais nisso. O último seriam estilos muito clean, assim, dependendo da arquitetura. Inclusive, eu queria até lembrar uma paisagista que também começou nessa leva de uns 10 anos, 15 anos atrás, que é a Evani. Sim. A Evani, ela tem uma forma de enfrentar esse problema do clima muito boa. Faz casas interessantes, jardins interessantes, que são uma novidade, de uma certa maneira também, se a gente quiser dizer que é uma novidade. Mas, enfim, ela e algumas outras, alguns outros países trabalham com essas linhas, assim. Então, há uma adaptação contínua ao que se apresenta na construção. Se a construção pedir, a gente tem que correr atrás e resolver, e se adaptar a isso, né? Ah, queria agradecer. Não sei se você achou que faltou falar alguma coisa, pode completar. Eu queria agradecer muito o fato de você estar aqui com a gente. Eu acho que você fez uma ligação muito importante em termos do que a gente já ouviu e do que a gente com certeza vai ver nos outros paisagens. Ah, muito bem, eu agradeço a oportunidade também de falar aqui. O senhor é um elo de ligação. É, de fato, a gente tem transitado em todas as áreas, né? Em todas as áreas, realmente. Então, acumulou-se um certo conhecimento de todas as áreas ao mesmo tempo, né? É, contribuição. Com certeza. Muito obrigado, então, tá bom? Pois não.